Bem, hoje a gente está com o primeiro Ride Experience aqui no BH Shopping, que é uma super aula de ciclismo indoor. Nós temos aí 200 bikes montadas aqui no estacionamento do Piso Mariana e está rolando agora a primeira aula. São duas aulas, umas 9 da manhã e umas 11 da manhã. Então, quem gosta de ciclismo indoor, quem gosta de bike, de fazer exercício, hoje é o point aqui no BH Shopping, no estacionamento Mariana. É uma experiência super bacana, feita pela Ride for Life, em parceria aqui com o BH Shopping e vários outros patrocinadores. E não é só isso, se você gosta de dançar também, a gente está com um pretinho básico aqui, fazendo uma aula de dança. Tem espaço kids para as crianças, patrocínio aqui da cultura inglesa. Tem comidinhas saudáveis, saladas, muita água e, principalmente, muita energia boa. Então, a Ride for Life é uma empresa que trabalha com ciclismo indoor, né, especializada em ciclismo indoor, que treina professores, tem a parte de treinamento e tem a parte de aula também, né? Então, assim, a base da Ride for Life é o trabalho da saúde, da socialização e da sustentabilidade. A gente tenta, dentro da sala, né, com os alunos, que o aluno tenha uma conexão física, mental e espiritual. E acaba que o evento, por exemplo, o evento tem 200 pessoas, né, em cada aula. É a hora de todo mundo se reunir. Tá, é uma confraternização dessa turma que vai trabalhar, vai treinar dentro das academias. Então, assim, o evento é um espaço muito bom, muito gostoso de confraternização. As pessoas se conectam umas com as outras, né, e isso é muito especial para a gente.